É o levantamento, primeiro pau, subiu o Alisson, olha só pra Luca! Caca! Se o Alisson não conseguiu bater aquela pro gol, essa ele cabeceou pro gol e deu meio gol pro Luca fazer o artilheiro da Macaca na temporada. Fez o passe no meio, conseguiu se livrar da marcação lá o Alisson e mete um bolão lá na esquerda pro Arthur, nas costas do Pablo Roberto. Bem demais o Alisson para retomar essa bola pra ponte. Neren. Douglas, bateu pro gol, Alisson! E tá valendo, é contra-ataque pra ponte. No 3 contra 2, é Chaporã, dominou. Guga tenta passar pelo Alisson, joga a bola pela linha lateral. Deu pro Alisson. Abre o jogo no Jean Carlos. Aí ele domina. Operação, Daniel jogou com o Felipe Pará. Fez a finta, partiu pra cima e é desarmado na hora do arremate. Achou o Alisson no meio. Alisson por elevação. Rafael tá valendo, dominou, bateu! Gol! O Giovani, Diogo Matheus ajeitou por dentro. Carrinho na bola, tá valendo. Chega pra rasgar o Alisson. Tá sobrando com o Alisson. Sai pro jogo, tipo da Ponte Preta. Avança o Alisson, escapa da falta. Ainda o Alisson, botou por dentro, fez sim. Do outro lado, atenção. Olha a chance do gol da Ponte! Com o pé esquerdo, tem o Alisson. Ele joga curtinho com o Alisson. Vira do outro lado, achou o Alisson Nunes. Ele corta errado pelo meio. Lance normal. Vem a Macaca, vem. O Alisson recebeu, encarou o Rodolfo. Tem que se virar lá depois o Alisson. Se virou legal. O Alisson limpou, bateu e Chaporã. Escapou o Alisson, bem atletico. Que a bola perigosa. Atuação nesse primeiro tempo salvou o Atlético aí. O Atlético recupera a bola. Vem para o seu primeiro lance no segundo tempo. Bola jogada lá pelo lado direito, Alisson. A bola vai chegar para dentro da área da Caldense. Alisson domina. Bola de profundidade para Alisson Nunes. Vai. Corte, a torcida aplaudiu. E o Alisson vai sair jogando. Alisson no pé direito, virando, abrindo pela ponta esquerda com Rafael Lucas. Vem. Vem jogando com Douglas. Já adiantou a marcação ali. A equipe do RT, mas o Atlético sai jogando com qualidade. Esse é o Douglas, já entrou na grande área, vai bater essa bola cruzada, bateu, sobrou. Gol! O Rodrigo Franco acompanha o cruzamento.
Cruzeiro, a Ponte acompanha a Ponte Preta, que vem pro ataque com o Alisson, bota pelo lado esquerdo, tá chegando outra vez. Seguro na definição para receber ali o Alisson. De pé direito, lá no meio para o Zé Ricardo. Roubou o Atlético, é tudo que tá querendo. É 3 contra 2. Já virou do outro lado. Mineiro. Atlético contra Atlético. O Alisson. Perde a bola, o camisa 18. Alisson recupera. Vem o Atlético. Atenção, Douglas. Ele é perigoso. Tá dentro da área. Se fecha o Tigre. E vai tentar, na base do contra-ataque, fazer o segundo para liquidar a fatura. Leandrinho bateu pro gol. Boa jogada no meio ali do Mococa com o Alisson. Douglas. Sim, faz o domínio. Zé Ivaldo à frente dele. Bota na direção do Alisson. Ele consegue passar. Dividiu e ganhou. Vai outra vez o time da Ponte. Atenção, Nicolas. Travado na hora H pelo... É bravo, é valente, ainda ferruge. Marcação em cima dele. Alisson chega, coloca pra fora. Minutos. O Atlético tentando sair agora pro campo de ataque com o Alisson. Entregou na esquerda. Matheus Anjos devolve de primeira. No Alisson, vira o jogo a Ponte. Busca espaço pra chegar. Alisson. Vai virar do outro lado para Alisson Nunes. Fumaça. Alisson. Com a bola dominada, marcação em cima dele, bola perigosa. Já achou do outro lado o...